Bom, a repórter Melissa Araújo traz informações sobre o programa Tribuna Virtual, realizado na tarde de ontem. Acompanhe agora. O programa Tribuna Virtual desta terça-feira contou com a participação do deputado Ricardo Melão, do Partido Novo. O parlamentar fez uso da tribuna para encaminhar a solicitação de manutenção da quadra da escola estadual na Birra Abdala Shoff, localizada no distrito de Itaquera, zona leste de São Paulo. Essa é uma escola extremamente importante, né, que tem crianças ali que frequentam. E eles me mandaram uma foto, eu vou tentar compartilhar aqui, eu não sei se a resolução fica tão boa, tá? Mas só ver se vocês conseguem perceber aqui. Só que era para ser um espaço de lazer. Né? Tem até, a gente pode ver aqui, tem cestas de basquete. Enfim, era uma quadrinha que está coberta por mato, todo o entorno, o mato ali crescido, ou seja, mais um espaço aí, né, ajudando a proliferar ratos, doenças, enfim, precisa ser feito uma zeladoria ali. É um espaço que poderia, né, estar sendo usado para área de lazer, não só para as crianças que frequentam a escola, como também para toda a região. É uma área de lazer importante, numa região ali bastante populosa, e poderia ser muito útil aos fins de semana para que jovens possam frequentar, praticar esportes, ter atividade junto aos seus familiares, que a gente sabe que é tão importante ter opções de lazer nos bairros de São Paulo, até para afastar os jovens da criminalidade, infelizmente, do uso de drogas e de outros males que a gente enfrenta, né, com a nossa juventude. Então é uma área extremamente importante que está abandonada. O mínimo de reparo ali, de cuidado, é carpir o mato, é pintar a quadra, é adequar esse espaço. Com certeza teria um ganho ali para a região de Vila Regina muito importante. Por conta das recentes medidas restritivas do Plano São Paulo, as atividades parlamentares acontecem remotamente. O Tribuna Virtual é transmitido ao vivo, a partir da 1 da tarde, na programação da TV e no canal da Rede Alesp no YouTube. Só para lembrar, então, que hoje tem programa Tribuna Virtual, coladinho aqui com o Jornal da Rede Alesp.